A semana foi marcada em Brasília, principalmente em função dos desdobramentos do processo envolvendo Eduardo Cunha, ex-presidente da Câmara dos Deputados, afastado do mandato por uma decisão do Supremo Tribunal Federal. Horas após ser derrotado, ou ver derrotado, o candidato que apoiava, Rogério Rosso, do PSD do Distrito Federal, na briga pela presidência da Câmara dos Deputados, Rosso foi vencido pelo candidato do DEM, Rodrigo Maia. Eduardo Cunha amargou uma nova derrota. Ele perdeu, o recurso dele foi rejeitado na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados por uma ampla maioria de parlamentares que se posicionaram contra ele na presença do PMDBista que acompanhava a sessão. Com a rejeição do recurso na CCJ, o processo de cassação do Cunha, aprovado lá no Conselho de Ética da Câmara dos Deputados, segue agora para análise do plenário da casa. Óbvio, após o recesso parlamentar que já teve início nessa semana. Agora, independentemente de movimentos que o Cunha faça, ele já avisou que vai tentar recorrer ao Supremo Tribunal Federal ou de articulações que ele tente no campo político. É impossível que o PMDBista consiga escapar da cassação no plenário da Câmara dos Deputados, onde o voto é aberto. São pouquíssimos os parlamentares que têm disposição hoje para administrar o desgaste atrelado a um voto que favorecesse o PMDBista no plenário da Câmara, dos Deputados. A principal preocupação do Cunha na tentativa de manter o seu mandato já nem é mais visando o poder, o status parlamentar, mas sim não perder o foro privilegiado, que é o que vai acontecer, e com isso, o processo envolvendo todas as denúncias vão cair na mão do temido juiz Sérgio Moro.